Maluco, já tá na hora de desistir. O tempo voa quando a gente se diverte. Escuta aqui, linda. Eu tenho que admitir, gostei do lance no galho da árvore. Alô? Eu perdi alguma coisa? A gente não tava brigando? Olha a sua agenda, querida. É Edpan. Edpan? Monroe! Oh, desculpa, menina. Foi mal. Podia jurar que era na semana que vem. O calendário mágico muda todo ano. Tentar acompanhar os feriados é um pesadelo. É ótimo, mas o que é, Edpan? É a semana do ano em que a magia tira férias. Todo mundo da comunidade tem um descanso, incluindo até Chuanzi. Hã? Isso é sério? Quer dizer que eu posso ir pro acampamento de teatro sem me preocupar que alguma criatura mágica faça uma besteira? Ai, eu não quis ofender. Ah, não me ofendeu. É, tá livre e liberada. Beleza, então, qual é o plano, hein? Quer continuar na semana que vem? Ah, claro. Que tal, na quinta? Não, espera, não vai dar. Tem reunião de pais e mestres na escola. Sexta, tá bom? Tá bom, beleza. Então, tenha um ótimo Edpan. Ah, claro. 43 parentes da minha mulher estão vindo pra cá. Eles vão comer até não aguentarem mais. Aceita um conselho, meu anjo. Case com uma espécie que permita que coma os mais jovens. Manda lá. É, eu já tô indo. Ah, eu não acredito nisso. Eles já comeram todos os petiscos. Mas o Edpan começou há uns 5 minutos, aqueles macacos safados. Esse mundo é repleto de monstros. Só Raju é que pode vê-los. Isso é real, acredite, eu afirmo. Só ela pode expulsá-los, pode detê-los. Quando menos se espera, aparecem criaturas horrorosas e loucas. Pra lutar com as coisas do mal, ela tem que ter força. A Vida e Aventuras de Juniper Lee. Versão brasileira, Delarte Rio. Só ela vai resolver. A magia tira férias. Cara, esse foi enorme! Me tira desse ônibus. Agora. Tô falando sério. Ofélia, eu não entendo. Se detesta tanto o acampamento, por que você vem todo ano? Tá. Ficar acordada com a minha mãe vendo televisão a semana toda? Alô, acorda. Eu acho que não. Olha, cara, eu vou falar com o diretor, mas eu tenho que ser honesto com você. Você só vai ver mato. E você vai ver 30 pontos no seu traseiro se não calar a boca. Ei, fala sério. A gente ainda não chegou? Aquele café da manhã ridículo já foi pro espaço. Eu preciso do meu lanche. E aí, o que acha que o Scott vai preparar pra você este ano? Ah, Ray! Fique sabendo que o Scott é o maior gênio da culinária de acampamento de crianças. Vai ser uma semana cheia de gostosuras. Vai ter muita fritura. A mãe Uriga vai ter muito bacon. Eu adoro esse cara. Segura tua onda, garoto. Ano passado, você voltou com um nível de colesterol tipo 1 milhão. Ah, o meu sangue pode até virar molho. Tá na hora do banquete do Monroe. Vamos cantar uma música. Ele vem pela montanha, ele vem. Ele vem pela montanha, ele vem. Eu acho que o lado bom é que mais chato que isso não pode ficar. E aí, galera? E não é que ficou aí? Que legal que vocês voltaram esse ano. Eu tô louquinha pra aprimorar minha atuação com a Madame Rothschild. E aí, Ofélia, eu adorei o visual. Continua com esse estilo gótico ou alguém morreu de verdade? Além do seu guarda-roupa, é claro. Então, eu tô super empolgada pra estrelar no musical desse ano, sabe? Como eu fiz no ano passado e no ano anterior. Ah, Ofélia, eu acho que sobrou apoio de palco pra você, sabia? É perfeito, vai poder se misturar na escuridão. Talvez ela seja comida por um urso. Não tem urso na Baía das Orquídeas. Então temos que alugar um. Teatro de Rothschild. Ah, o teatro. Esse solo sagrado, repleto de lembranças. Vida, morte, comédia, tragédia. A própria essência da existência humana. Mostrada para todo mundo ver com preços de ingressos absurdos. Sejam bem-vindos. Bem-vindos para mais uma emocionante temporada no acampamento de teatro de Madame Rothschild.
Para quem veio pela primeira vez, eu sou Madame Edna Hortfield. Vocês devem me conhecer pelos vários trabalhos nos palcos e nas telas. E mais recentemente, em um comercial de desodorante nacional. Agora, a grande notícia. A produção deste ano vai ser uma maravilha. Um musical original escrito por quem lhes fala, baseado na lendária história João e o Pé de Feijão. Os testes vão começar amanhã de manhã às 10 em ponto. Então, boa noite, boa sorte e boa apresentação. Auditório. Um musical original? Isso é tão legal! Eu vou fazer teste para todos os papéis. E vocês? Bom, eu ainda não sei. É, eu vou. Apoio de palco, lá vou eu. Ah, qual é, Ofélia? Vê se faz um teste pra um papel de verdade esse ano. Na boa, acorda. Eu não sei representar, não sei cantar e não sei dançar. Só o que eu sei fazer é pintar cenário. Monroe, traga esse seu corpo peludo já para cá. Sua montanha quadrúpede coberta de pelo. E dá um beijo bem grande e molhado no velho Scott. É, você está com um mau hálito tão forte que faria qualquer um desmaiar. É, mas vem cá, mostra que você gosta do Scott. Ai, ninguém merece. Esse é o maior mico. Ah, meu cachorrinho lindo e fofinho. Quem vai querer provar os quitutes caseiros do Scott? Eu adoro esse cara! And if happy little bluebirds fly, if they fly beyond the rainbow, tell me why, oh why can't I? Obrigada! Muito bem, meus parabéns, querida. Você é nossa princesa. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling. Obrigada. Meus parabéns, você é a galinha que põe ovos de ouro. Ai, sério? Próximo. Obrigada, meu jovem. Será que você saberia fazer mais alguma coisa? Esplêndido! O idiota da vila. Mas... Saia, agora! Clang, clang, clang went the trolley. Ding, ding, ding went the bell. Zing, zing, zing went my heartstring. Não! Não, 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 não. Tem que agradar, querida. Agrade! Cante alto pra quem está lá no fundo do teatro e faça com que implorem por mais. Veja... E aprenda. Toque aí, Harry! Clang, clang, clang with the trolley. Ding, ding, ding went the bell. Zing, zing, zing went my heartstrings. From the moment I saw him, I... Abraços, Lisa. Dizer para um ator quebrar a perna é uma antiga tradição do nosso teatro. E agora... Eu quebrei. Ah, ironia. Mas, madame, é só a sua perna. Ainda pode dirigir. É só ficar sentada. Não, filha. O teatro exige comprometimento total de corpo e alma. Não, meus queridos. Juro que preferiria estar pendurada na forca do que tomar esta decisão. Receio que o show tenha que ser cancelado. Eu vou dirigir. Olha aí, na boa, também tem um velho ditado que diz: o show tem que continuar, não é? E você sempre diz que o artista tem que aproveitar o momento. Então deixa eu ficar no seu lugar, eu posso fazer isso, eu sei que eu posso fazer. E vai fazer, minha querida. O quê? Eu gosto da sua garra. Faz lembrar de mim quando eu era só uma garotinha do coral sonhando em me tornar uma grande estrela de Hollywood. E como você, esses sonhos acabarão sendo esmagados e vão virar poeira levada pelo vento. Mesmo assim, o trabalho da direção é todo seu. Este roteiro contém tudo o que vai precisar para tornar realidade o que imaginei. Pegue-o. Aprenda com ele. Ouça o que sua inspiração lhe disser. Eu coloquei minha alma neste show, Ofélia. Estou dando a você a minha própria alma. Você pode entender isso? Claro, madame. Eu tô entendendo tudo.
Legal. Aí, gente, eu vou fazer umas mudancinhas aqui. Cowley, o Roxy Cowl. Terence, Melissa, vocês ganharam o papel do João e da princesa. Legal, né? Mas decidimos tomar outro rumo. Agora vão ser a vaca. Ai, Melissa, fica com a parte traseira. Mas você não pode fazer... Jodie, você é a nova princesa. Ray Ray vai ser a galinha. Legal! Aí eu vou botar ovo pela culatra. E Juniper, você vai ser o João. Ofélia, e quanto a mim? Continua, o idiota da vila. Não discuto escolhas perfeitas. Aí, examinem seus novos papéis. Ensaio em 15 minutos. Ofélia, eu tô falando sério. Caso não tenha notado, eu sou uma garota e sou meio chinesa. Não posso fazer o João. Você pode, sim. Alô? Vai ser uma declaração de gênero e raça? Essa baboseira toda aí. Juni, por favor, a gente pode fazer isso. Você e eu, confie em mim. Nada vai sair errado. E é aí que nós capturamos a Tehuanzei. Mas, Dimitri, o Edpan é um pacto sagrado. A gente não pode trabalhar essa semana, é proibido. Mas, Dimitri, o Terrível não vai se esquecer do que faz por causa de uma tradição arcaica. Além disso, eu vou esquiar na semana que vem. É agora ou nunca? E aí, Scott? Ora, se não é o grande astro dos palcos, o jovem Mestre Lee, investido com as roupas do seu personagem. Que papel vai fazer, meu jovem? Eu vou ser a galinha do João e o pé de feijão. Eu ponho ovos de ouro pela culatra aí. Caramba, parece muito nojento. Ah, é? Se eu fosse você, não sentaria nas três primeiras fileiras. Aí, eu só vim aqui pra ver o Molou. Cadê ele, hein? Oh, que isso? Eu só estou esperando meu estômago se acalmar. Nós vamos comer de sobremesa. Bomba de chocolate. Cara, tá ficando maluco. Você tá parecendo até um botijão de gás. Peraí, eu não sou gordo. Minha família só tem ossos grandes. É, e o pior é que nem a família do Brontossauro tem ossos tão grandes. Aqui está, meu anjinho peludo, as bombas. E se ainda estiver com fome, preparei um bolo feito inteiramente de roast beef. Mas cuidado, está um pouco picante. Eu adoro esse cara. Ai, nojento. Depressa, me dá mais comida. Ó, galinha de ouro, ponha-me um ovo. Peço de novo, volte ao trabalho sem mais distração. Me faça ter 1 milhão. Fritada de 20 quilates, omelete de ouro com pão. Você não vai se fartar com riquezas assim. Roger, pela décima vez, você não está nessa cena. Mas eu só tenho 2 falas no fim da peça. Eu saio correndo, gritando, poder pros feijões, poder pros feijões. E se você entrar antes mais uma vez, eu vou reduzir pra nenhuma fala. Tá entendendo? Motoqueiros estão acabando comigo. Vocês estão me matando. Vocês são praga maligna da estrada. Eu quero mais garra. E você é morte. É você quem anuncia a morte. Alô? Quando você entrar aqui, eu quero que o público esteja morto. Sacou? Morto. Mas eu tenho que dizer que vocês se esforçaram bastante. 5 minutos. Mas só 5 minutos. Cowley, o Roxy Cowl. Parece que a casa tá cheia. Tá legal. Ai, meu Deus, na boa, chegou a hora. Esse é o momento pelo qual todo mundo trabalhou tanto. Muito obrigada pelo seu apoio e dedicação a esse show. Foi uma jornada artística incrível pra todos nós. Então entrem em cena e me deixem orgulhosa. E se não deixarem, eu vou enterrar cada um de vocês até o pescoço em asfalto quente. Sacaram? Agora vão! Ofélia... só pra você saber, tenho muito orgulho de você. Sério mesmo, muita gente não achou que você ia conseguir, mas mostrou pra eles, você conseguiu. Saquei, mas ó, não fica dando uma de especial comigo. Mas eu arrasei, né? Foi, arrasou mesmo. Aos seus lugares! Até a volta pros aplausos!
causes. Só não dá uma de diva e rouba os holofotes. Em um mundo sem pena, nessas trevas proibidas, a única certeza é que João é um estúpido. É tão estúpido que inventou uma lanterna e energia solar. Diz que é seguro um astronauta para o sol de noite voar. Quando lê, os lábios têm que mover. Uma vez tentou um peixe afogar. Ele é um ser deprimente. Se a poupança dele inchar, com certeza é um tumor na mente. O quê? Como assim não consegue achar a June? Ela tem que estar em algum lugar. Alguém aí acha a June! É, deixa pra June entrar. O que nós vamos fazer? Eu vou no lugar dela. Como assim? Não pode fazer isso. Eu posso sim. Eu sei o papel do João de trás pra frente. Você tá usando a roupa do João por baixo? Tô usando a roupa de todo mundo, até a sua, olha. Já chega, tá? Eu entendi. Fama e fortuna, lá vou eu! Você já viu nos camarins? Então vê de novo! Eu sei que eu não sou o mais sagaz. E sei também que sou trivial. Não acredito. É melhor você desistir. Elas são correntes mágicas gigantes e que só podem ser cortadas por uma espada gigante. Ah, é? Você vai levar um belo chute nesse seu traseiro gigante e vai parar em Seattle, se não me soltar. É, Edipan, seus idiotas, vocês deviam estar de férias. Eu não comemoro, Edipan. E também não curte o dia do trabalho. Chega de conversa! Se você quiser sair daqui, vai convencer os anciãos a soltar os meus primos, os gêmeos Kutsonov, que foram banidos por engano por um crime que eles não cometeram. Eles estavam roubando a antiga orbe do aniquilamento. Não! Eles não estavam roubando. Eles estavam curiosos. Eles estavam olhando pra ela, só pra brincar. São meninos curiosos e brincalhões. Eles tentaram aniquilar Wisconsin. Você pode culpá-los? É muito frio. Só o que eles têm lá é queijo. É, ele também não gosta de queijo. É, detesto o dia do trabalho. Queijo, aqueles pacotinhos de ketchup, aqueles comerciais que eles mostram antes dos filmes e toda aquela pipoca. Por que eles dão um balde daquele cheio de pipoca? Quem come aquilo tudo? É, isso vai ser divertido. Vão nos despejar. As contas já vencerão. Ó, feijões, vou gritar. Nossa vaca se foi. Nossa vaca se foi. Ó, feijões mágicos, ó, feijões mágicos. Lulu, temos um problema. Oh, o que pode ser tão importante para interromper minha diversão de arte teatral? Oh, meu irmão, para de cuspir na minha cara. A June sumiu, a gente não acha ela em lugar nenhum. Vamos lá. Ah, pelo amor de... Sem ofensa, cara, mas eu posso ouvir tua barriga arrastando. Cala a boca, eu vou te morder. O caule, ele vai subir. Intervalo, gente. 10 minutos. Isso é um insulto, uma piada teatral, uma exibição grotesca. Gênio! Super genial! Visionário, uma obra de arte avant-garde! Surge uma nova era no mundo do teatro! Edna, como você fez isso?
Bom, eu tive essa ideia num sonho. Que o segundo ato seja melhor que o primeiro. Você não acha que a fala do motoqueiro estava muito Andrew Lloyd Webber, acha? Monroe? Cara, você tá gordo. Posso estar fofinho, mas pelo menos não estou todo amarrado feito presunto de Natal. Onde é que você tava? É uma longa história. Eu sinto muito, Ofélia. Tá legal. Na verdade, o Roger é bom. Acho que eu nunca ouvi as palavras Roger e bom na mesma frase antes. Não soa direito, sabe? Tipo, gelo seco, suor frio, camarão jumbo. O idiota da vila não tem ninguém pro papel. Deixa comigo. Poder pros feijões! Poder pros feijões! Bravo, bravo, bravo! Me dê mais comida!